Bom dia, pessoal, me chamo Roviel do canal Uber nas horas vagas. 1 ano e 9 meses de aplicativos, completando hoje, tá? E o assunto do vídeo não é um assunto muito legal, tá? Como vocês puderam ver o título aí, né? Motorista de aplicativos, né, atropela um passageiro. E o passageiro morreu, né? Não foi só um susto, né? Atropelou realmente. Segundo o relato dele, ele não queria ter matado o passageiro, né? Mas acabou matando e complicou a vida dele por um bom tempo, eu diria, né? Mas vamos aos fatos, né, gente? O que que acontece? Por que eu resolvi fazer um vídeo sobre isso, tá? Porque a situação que ele passou poderia ter acontecido com qualquer um de nós, tá? A gente tá todos os dias na rua, né? Sujeito a pessoas mau caráter, sujeito a assaltantes, sujeito a gente sem noção, né, a pessoas mal educadas, e por aí vai, né? O que aconteceu com ele são coisas que acontecem no dia a dia da gente. Comigo acontece pelo menos 1-2 vezes por semana, né, o erro primário, vamos dizer assim, dele. Que não dá pra dizer que foi um erro também, porque a gente não sabe em que situação ele se colocava exatamente naquele momento, né? Se não podia ser pior ele negar fazer a corrida. Então eu vou contar pra vocês aí o que eu ouvi do relato dele, acho que foi pra polícia, foi um áudio, tá? Que o parceiro Gilcimar, lá de Belém do Pará, me mandou. Esse fato ocorreu lá, em Belém do Pará. Foi no dia 21, né? Inclusive ele me mandou junto um vídeo que mostra o momento em que o motorista atropela o passageiro, né? Depois do passageiro já ter descido, ter discutido e tudo mais, tá? Ele aceitou uma corrida, chegou, vamos falar rápido, né? Ele aceitou uma corrida, chegou no local, parecia que era um ginásio, alguma coisa assim, pelo que eu entendi. Tinha duas mulheres na frente. Duas mulheres na frente do local pediram pra ele abrir o porta-mala. Ele colocou algumas coisas delas no porta-mala e quando ele se deu conta já tinham 5 passageiros dentro do carro. 4 atrás empolerado, 4 mulheres e um cara na frente, tá? Esse cara que tava na frente, depois, com o desenrolar da história, parece que ele era lutador de alguma coisa ou algo assim, né? Daí o pessoal começou a fazer arruaça dentro do carro, começou a bagunçar, pedir pra aumentar som, baixar som e gritar e falar alto. E ele disse que tava incomodado com aquilo dali e pediu pra eles falarem um pouco mais baixo, que tava atrapalhando ele pra dirigir e tal, tava dando dor de cabeça nele, né? E não, ele não fala por que ele aceitou fazer a corrida com 4 passageiros, com 5 passageiros, né? Mas a gente sabe que isso acontece todos os dias, a gente evita, mas a gente sabe também que muitas vezes a gente é colocado meio contra a parede, assim, né? Tem situações em que a gente não consegue fugir do problema e o problema está instalado, que a gente precisa de autocontrole. Por isso que eu resolvi fazer esse vídeo, para vocês verem as situações que acontecem, né, e como a gente precisa de autocontrole nessas horas. É, daí começaram a bater boca dentro do carro ali, resumindo um pouco a história, começaram a bater boca, tal, tal. O cara da frente se meteu na discussão também, né, mandou ele parar o carro, então, que ele ia descer. Daí as mulheres pegaram e disseram que ele não ia descer sozinho, desceram todo mundo, e o cara começou a soquear ele dentro do carro. Quando ele parou o carro, o cara encheu ele de soco, acertou o rosto, a cara, o ouvido, quebrou o relógio dele, né? Ele ainda desceu do carro, tirou as coisas do porta-mala, entregou pra eles, e nesse momento ele... Sobre forte pressão na cabeça, né? Sei lá eu o que ele tinha na cabeça naquela hora, por que ele tomou essa decisão. Ele disse, vou dar um susto nesse cara. O cara ficou na frente dele, tinha tomado uns spanks do cara ali, tomado uns tapas, uns socos, né? E vou dar um susto nesse cara, e atropelou o cara pelas costas, né? Tem o vídeo direitinho, o cara tava entrando no posto de gasolina e ele vem com um golzinho. Por acaso era um gol também, igual o meu, só outra cor. E ele atropelou o cara, jogou o cara pra cima e o cara morreu, pelo que eu entendi, morreu na hora ali, ali ficou. Tá, gente? Péssima, terrível escolha em querer dar um susto no cara. Mas também a gente não sabe exatamente, a gente que não passou por essa situação de apanhar de um passageiro, né? Por nenhum segundo o que ele fez deveria ter sido feito. Nem pra assustar só com essa intenção, muito menos com a intenção de matar o cara. No relato ele se diz bastante arrependido, que isso é uma coisa normal, né? Depois que a poeira baixa e tu vê a merda que tu fez. E o cara tava com casamento, o motorista, né? Tava com casamento marcado pra ontem, né? Depois teve que ficou fugitivo, se entregou pra polícia ontem, parece. Casamento marcado, parece que tinha outra profissão também, era professor de inglês. Tinha bastante corrida pelos aplicativos, né? E estragou uma parte da vida dele por um período aí, né? E pior que isso, estragou a vida toda de outro rapaz, né? Porque não conseguiu manter o autocontrole, né? Eu sei que tem muita gente que vai dizer, como sempre tem as pessoas que falam, é bem feito, devia ter morrido mesmo, tal, tal, mas não é bem assim, gente, né? Atrás ou depois de um bem feito vem outros problemas,
que ele vai ter que desenrolar agora aí, né? Tem a família do cara que faleceu, que independente dele ser um maluco ou não, que foi soquear e bater em alguém que ele não conhecia, né? Ele tem uma família por trás dele, né? Quem sabe tinha esposa, filhos, mãe, irmãos, né? Isso tudo causa um problemão para os dois lados, entendeu? Por escolhas erradas dos dois lados também. O cara podia ter descido do carro, o outro podia não ter aceitado a corrida e mandar todo mundo descer na hora. O que não quer dizer que ele não ia se incomodar também, entendeu? O que não quer dizer que ele não ia tomar uns tapas do cara também no mesmo instante, né? Então, a gente não tá aqui pra isso exatamente, o vídeo eu tô falando, mas é pra gente se colocar no lugar desse cara, né? Desse motorista que passou por um momento difícil. E eu vivo dizendo isso todos os dias. Vai ter aquele passageiro problema, vai ter aquele passageiro que vai enlouquecer a nossa cabeça, que vai inventar moda, que vai querer fazer coisa que não deve, que vai pedir fazer corrida por fora, que vai querer botar 5 passageiros, que vai querer encher de criança solta dentro do carro, que vai querer botar a criança com os pés sujos de barro em cima dos teus bancos, que vai vomitar no teu carro, no teu banco, na tua porta, em ti se duvidar, né? Que vai entrar com bebida, todos os dias vai ter, né? E o que eu sempre reforço muito desde o início, né? Não esquece que vai ter esse passageiro. Pra hora que ele chegar, tu não perder o teu controle, tu não fazer uma cagada que nem o nosso até então, agora não mais, colega de aplicativos lá fez em Belém do Pará. Tá bom, gente? Usem essa história pra quando acontecer um problema e tu não tiver como fugir dele, tentar ficar com a cabeça fria, não esquentar a cabeça, tentar levar da melhor maneira possível. Se vai perder o dinheiro da corrida, que se foda o dinheiro da corrida, entendeu? Se vai bater boca com o passageiro, evita bater boca com o passageiro. Depois tu relata pra Uber, entendeu? Se perder o dinheiro, se a Uber pagar, pagou. Se não pagar, também azar, tá? Mas não arruma um problema pra tua vida, né? Pra nossa vida, né? Nós todos, isso eu tô falando pra todo mundo que dirige os carros aí. Aí ontem de noite mesmo eu tive uma situação dessa em casa, que eu cheguei por volta das 11 horas da noite, ia dormir. E o vizinho meu resolveu que ele ia virar cantor por uma noite numa festa lá. Eu acho que era uma festa na casa dele, mas só uma pessoa cantava num karaokê. E eu acho que as caixas de som estavam viradas pra fora da casa dele, porque, tipo, era impossível, né, dormir com ele cantando o tempo todo, até altas horas, acho que foi até umas 2 da manhã ele cantando. Isso que tava chovendo forte, né? Então, naquele momento, o caso que o parceiro Gilcimar já tinha me passado aí, manter o autocontrole, eu vou lá falar com o cara, não sei se o cara bebeu, né? Não sei se ele tá no estado dele normal, não sei se ele não tá brabo por outro motivo, né? E tá descarregando as energias dele cantando, cada maluco com a sua mania, entendeu? Então, achei melhor aguentar no osso, ele cantando nos meus ouvidos, e eu dormi um pouco menos essa noite, mas pra evitar um problema um pouco maior. Outra hora, se eu encontrar ele na rua, quem sabe, né, em outra situação eu comento alguma coisa com ele, né? Então são essas coisas que acontecem aí no dia a dia, tá bom, gente? Hoje é sábado, vou fazer um resuminho pra vocês aí. Sábado hoje eu saí de casa às 6 da manhã, agora são 11h50, estou direcionado pra casa, tá? Choveu muito durante a madrugada toda aqui, teve temporal forte em toda a região metropolitana de Porto Alegre, né? Deu pra fazer um valorzinho bem legal aí, 270. Né? Foi o que eu fiz até agora. Acho que deu umas 6 horas de trabalho. Não sei quantas corridas deu. Sim, ainda mais quando tá chovendo. Mas hoje foi bom. Que isso aí? Tá errado esse valor aí. Ah, já sei. Eu acho que entrou o valor aquele do prêmio. Lembra do prêmio que a Uber ia dar? Aqui, ó. Tá, 1.788 de saldo. É. Entrou o prêmio aquele que eu ia ganhar. Aqui, ó. Prêmio de reconhecimento, 1.280, olha só, já vou mostrar pra vocês aí. Entrou, ia entrar dia 27, realmente entrou, tá? Então tamo grande, vamos trocar os pneus do carro agora, né? Vou mostrar pra vocês como é que foi o dia de hoje aí, quantas horas trabalhadas. Ó, pois vocês podem ver, a semana eu trabalhei bem pouco, né? Bem pouco mesmo. O que veio é esse valor aí, bem, meio alto. E é isso, gente, né? O vídeo era pra falar mais sobre 5 horas e 53 minutos... Não foi esse valor, 1.500, tá? O valor foi aquele primeiro que apareceu lá, os 260 e poucos aqui. Cadê? Ah, sei lá o que aconteceu aqui, cara. Acho que por causa que entrou esse valor aí, o aplicativo ficou louco. Mas foi aquele primeiro valor que apareceu ali antes, tá? E eu vou seguir os trabalhos. Agora vou pra... né? Ah, tô arrancando o carro de novo. Vou pra casa, vou almoçar e vou jogar minha bolinha de tarde, das 3 às 5 horas da tarde. E depois eu volto a trabalhar. Tá bom, gente?
Espero que o recado do vídeo principal era esse. Espero que vocês todos tenham em mente, cada dia mais, que vai aparecer o passageiro que vai tentar enlouquecer e tirar a gente do sério. A gente não pode perder o autocontrole. Um grande abraço para todo mundo, gente. Quem gostou do vídeo, compartilha, né? Dá um curtir no vídeo aí, que é importante pro vídeo chegar a mais colegas, que principalmente os estressadinhos, né? A gente tem que lembrar que tem muito colega estressado também, e brabão por aí. Não é meu tipo, mas tem. Então, e se o canal te agrega alguma coisa, te ajuda em alguma coisa, se inscreva no canal. E eu vou pra casa. Foi.